qué tipo de desinfectivo? ¿Qué está haciendo ahí, manteca, va? Ahí, yo, pasa fome. Pasa fome, listo, es muy tenis, mantiene un esquí. ¿Cuál es? Cara, es muy tapo. ¿Qué lo trao? No, un sofá, un sofá. Ni, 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 Se não tá na rua, você não pega mil nunca. Nem sempre você não pega. Então, isso você passa a fome. E passa a fome. E ninguém pode passar a fome. When I popped off, then your girl gave me just a little bit of lockjaw, baby, so cold. Do you love me?
No, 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 no. De mierda. Y vos también estás cambiando. Pará, boluda, pará. ¿Te puedes callar la boca? Que quiero intentar darte en la cabeza. Ay, se me quedó sin internet. Me está jodiendo. ¿Y qué sé yo dónde caer? ¡Hijo de puta! Tengo que salvar los puntos. ¿Por qué no hay padre que no se nada? ¿Por qué, molesto de mierda? ¡Que muerda! ¡Mirá que mira! ¡Ay, la puta madre! ¡Tengo una mira de mierda! José dos Menes apresenta O Conto da Kelly. A bichinha da Kelly perdeu sua mãe quando ela era bem novinha. Então quem cuidou dela foi o pai, a Loki. Cadê a comida, menina? Ô pai, eu perdi a hora, bate em mim, não. Isso não é mentira não, Josi. Que mentira o quê, homem? Isso é verdade. É uma história jamais contada. Kelly inventou de brincar de boneca com um amigo dela e chegou tarde. O pai dela quase endoida. Tu tava onde, menina? Cheio de coisa pra fazer e tu no mundo. Eu só saí pra brincar de boneca. Você tava brincando de boneca comigo, seu Zé. E quem é tu, menino? Tá ficando doida? Eu sou amigo dela. Ele é viado, pai. Quero saber não. Desaparece logo daqui, menino. Bate nela, mas não. Quer apanhar também, é? Aí depende. Vai ser muito forte. Kelly levou um cacete tão grande do pai que ela pulou a janela e saiu correndo. Por isso ela tem a habilidade de correr rápido. Vou vazando daqui. Tu também? Fui.